de volta com você hoje. Você pode ver que o visual aqui está muito bonito. Estamos todos de rosa e estamos hoje comemorando, não somente hoje, estamos, na realidade, não é comemorar, é conscientizar você da importância da prevenção e também do diagnóstico precoce do câncer de mama e, especificamente, aqui no Amazonas, também do câncer de útero. E para isso, nós temos aqui a presença ilustre do Dr. Gerson Mourão, que é ginecologista, mastologista e presidente também da Sociedade Brasileira de Mastologia Regional do Amazonas. É uma honra tê-lo conosco hoje. Bem-vindo, Dr. Primeiro, Gerson. obrigado pelo convite, parabéns pela Rede Boas Novas, está transmitindo aqui uma mensagem importantíssima hoje, que é a questão do câncer de mama. Verdade. Bem, então nós vamos hoje já explorar, perguntar bastante coisas para o senhor, perguntar aqui algo sobre a questão do número de câncer de mulheres, né? E como é que está esta campanha? Se o número é alto, o diagnóstico das mulheres que já têm essa prevenção, ou então já têm esse diagnóstico, você poderia dar um pouquinho de estatísticas e como é que está indo também essa campanha? Sem dúvida. Eu diria assim, é assustador o número de casos que está acontecendo hoje no Brasil. Nós temos 57 mil mulheres com câncer de mama para esse ano. E o que mais nos assusta é que dessas 57 mil, está previsto em torno de 14 mil mortes. Então, eis o motivo porque o mundo inteiro, não só o Amazonas, não só o Brasil, mas o mundo inteiro, até porque foi um movimento que começou nos Estados Unidos e hoje o Outubro Rosa é um movimento que esse outubro permeia, mexe no mundo inteiro, Mundo né? inteiro, que lindo. E o sentido é sempre ficar de rosa para alertar a população. Agora, você chamou a atenção, pastora, uma coisa importantíssima. Diferente do resto do país, a região norte aqui, nós ainda o câncer do colo do útero é o número um. É o primeiro câncer. Nós temos aqui, Mais do que de mama, então. sim, é o dobro, inclusive. Nós temos em torno de 600 casos de colo do útero e 300 de câncer Ai, mamário, o para você ver a diferença. dobro, meu Agora, eu quero pai. dar boas novas, né? Tá A bom. palavra parece que caiu agora, eu quero dar boas novas. O Amazonas foi o primeiro estado a lançar a vacina contra o HPV. E a Uau. primeira vacina foi feita aqui dentro, foi feita em massa aqui dentro do nosso estado. Com isso, num prazo entre 7 a 10 anos, nós vamos conseguir debelar essa questão do câncer de colo Amém. e aí o câncer de mama vai começar a avançar. Então, às vezes as pessoas dizem assim, quer dizer que o câncer de mama, a tendência é diminuir, não é, fazendo as campanhas? Não, pelo contrário, é aumentar. Só que eu gostaria de dizer uma coisa. Ele está aumentando porque nós estamos procurando mais, mas nós estamos encontrando o tumor bem pequenininho. Com isso, nós estamos salvando vidas e evitando que muitas mulheres percam a mama dentro do estado e dentro do Brasil. Interessante, muito mesmo essa questão dos números, da estatística, não somente do câncer da mama, mas também do útero, que tem aqui até mais, assim, muito mais do que a de mama. Mas o senhor falou algo interessante sobre 57 mil, que é um dado que o senhor falou, e infelizmente nesse dado 14 mil vem a óbito. Sim. Mas é interessante nós notarmos que muitas pessoas perdem a vida, claro, é triste, mas eis aqui a importância da prevenção e do diagnóstico precoce. E quando há um diagnóstico precoce, cai então esse número também, ou não? Ah, Quando a sem dúvida. pessoa pega ali no diagnóstico algo já que ela pode ser tratado, pode já estar numa fase inicial, ou ela se prevê também, eu acho que isso também já é uma grande, Você né, colocou, fator. a senhora colocou um negócio muito, muito pertinente. Primeiro, você colocou assim, 14 mil pessoas. Eu quero que a população entenda o que é que significa 14 mil mulheres morrendo por ano nesse país. Significa o seguinte, que ainda o câncer de mama dentro do Brasil ainda são câncer muito, muito avançados. Por quê?
porque a mulher brasileira ainda não está tendo a cobertura que a própria Organização Mundial da Saúde exige, que seria no mínimo, olha só, no mínimo em torno de 70%. A média no Brasil, a média não chega nem, talvez em torno de, talvez não, em torno de 40%. Então, esse é o motivo que nós estamos fazendo essa campanha para despertar as mulheres para esse grande problema que é a mamografia, ter acesso. Com certeza. Agora, tem algo interessante também, claro que é uma coisa pessoal, ninguém pode pegar uma pessoa, né, assim, empurrar, né, que não cabeça, é uma coisa que tem que estar aqui na mente, uma conscientização. E graças a Deus que não é só uma coisa que está em outros países, está no Brasil, aqui no nosso estado, no Amazonas, em Manaus, nos interiores, essa conscientização. Mas, como é que fica a questão também, se está preparado a questão dos lugares, como as clínicas, os hospitais, os lugares de atendimento, estão preparados para essa, quando se conscientizar todas as mulheres para receber esse número de mulheres também? Porque é bom conscientizar, daqui a pouco todas se conscientizam, aí vão todo mundo, aí vai aquela enxurrada de mulheres para esses lugares onde pode haver um diagnóstico. Eles estão preparados? É, vejo uma coisa. Essa campanha, principalmente eu sabendo que eu estou contando com o movimento do evangélico, né, graças a vocês, amém, eu tenho certeza que a Ponta Negra, onde vai ser a caminhada, que vai ser no dia 28 às 18 horas, bacana, vai virar um formigueiro humano. E ontem à noite eu estava conversando com o nosso grupo, né, conversando com o pessoal, e a gente começou a se assustar. Lembrando essa sua pergunta, e agora, se for toda essa multidão para lá, será que o sistema de saúde, o SUS vai ter condições de suportar todas essas pessoas? Então eu diria o seguinte, eu não sei se ele vai suportar, mas vai ser o maior teste que a história do Amazonas vai fazer para o câncer de mama dentro desse estado. E nós não podemos falhar. Nós estamos convocando a população amazonense para essa caminhada. Nós precisamos mostrar aos gestores qual é a situação real do câncer dentro do nosso estado, e a própria população vai poder responder se o Sistema Único de Saúde está preparado para acolhê-las ou não. Eu gostaria de aproveitar esse momento e dizer que o Sistema Único de Saúde é o maior, é o mais perfeito sistema que você pode imaginar no mundo. Infelizmente, é um processo que está em construção e, através da conscientização da mama, nós vamos testar como está funcionando o SUS. Estou entendendo. É, porque é uma coisa que... Uma prova de fogo. É uma prova de fogo, porque falar e conscientizar estamos fazendo, né? Você pode ver que está o Dr. Gerson Mourão, não está somente aqui com a gente, mas em outros canais também, em outros lugares, e na frente dessa campanha. Mas é importante também que haja assim, uma aliança, haja um unir de todos os órgãos que se disponham e que venham acolher e venham fazer realmente todos a sua parte nessa grande campanha. E oxalá que seja algo de muito sucesso e que nós vamos desejar que esse número caia, né, doutor? Que sem cada dúvida vez mais não seja, está aumentando. Não, que vai ter uma grande diminuição justamente por causa do alerta da conscientização, de mulheres saberem que todo ano tem que haver aquele exame, tem que ver, tem que estar consciente do seu corpo, estar em sintonia, né, na questão da mama e também aqui no Amazonas. Por que é tão alto aqui a questão do câncer do útero? Aqui? É alimentação, é clima? Não, porque tem que lembrar que o câncer do colo do útero, até certo ponto, é uma doença sexualmente transmissível. Ah. A pessoa tem uma relação desprotegida, sem a camisinha, ele adquire o HPV e a partir daí ele pode, não é que ele vá, ele pode desenvolver o câncer do colo do útero. Entendendo. Entendeu? Agora, o que acontece é o seguinte, por que no resto do país tem menos e aqui tem mais? É muito fácil você fazer por exemplo, você pega São Paulo, você tem um número muito grande de pessoas concentradas num espaço bem pequeno. O Amazonas é o maior estado, é, né? Muito vasto. É uma imensidão. É verdade. Aqui cabe em torno, para as pessoas terem uma ideia, 11 países europeus. Gente, é grande. 11 países europeus. Então, imagine só você tentar implementar um projeto desse dentro do estado. E nós estamos lentamente avançando nisso aí. Amém.
E vamos conseguir, né, Sem doutor? dúvida, sem dúvida. Muito, muito tremendo. Tem uma pergunta aqui para o doutor Gerson, são duas, mas eu vou falar primeiramente aqui sobre o dia 28 de outubro, que será uma grande marcha, uma campanha, claro, faz parte da campanha, uma concentração. Fala um pouco para nós onde que vai ser, o horário. Está previsto não, vai ser na Ponta Negra. A concentração vai ser em frente do auditório lá da Ponta Negra, daquele cenário lindo que tem para o nosso lindo Rio Negro que nós temos Com ali. certeza. Muita água doce, né, enquanto que né, isso é muito O mundo interessante. está em falta, né? Exatamente, Nós exatamente isso. temos a água. E nós temos que preservar esse rio. É verdade. Preservar esse rio. Verdade. Então a concentração vai ser ali por volta de 18 horas. Aí eu queria novamente voltar a uma questão. Nós vamos tentar solicitar que seja feita uma fotografia aérea para mostrar a dimensão do nosso movimento aqui dentro do estado. E com isso, nós vamos mostrar não só ao Brasil, mas ao mundo inteiro o quanto nós somos solidários, o quanto dentro desse estado nós estamos agarrados nessa causa para tentar melhorar a situação do câncer aqui dentro. Que coisa tremenda. Qual o horário? Vai ser pela manhã, pela tarde? Vai ser às 18 horas, o local que está 18 mais horas. fresquinho, principalmente nesse calor que Muito está bom. agora. Então, 18 horas o Com pessoal vai certeza. começar Que coisa boa. E a todos são caminhar. convidados, né? Você falou uma coisa muito certa. Você falou a palavra marcha. Ela é mais forte do que uma caminhada. Tremendo. Obrigado por você ter usado essa palavra. Então, é Amém. uma marcha mesmo. É uma convocação que nós estamos pedindo a todos vocês do Estado. Vamos marchar para mudar a história do câncer aqui no Estado. Marchar por uma causa tão nobre, porque nós já Sem marchamos dúvida. para Jesus, né? Ah, sem Eu acho que é dúvida. dali que eu pego esse Perfeito. marchar. Sem Nossa igreja dúvida. já Sem tem dúvida. essa característica de vamos guerrear, vamos Isso. marchar, vamos pelejar. Então, que causa mais justa e nobre do que essa de todas as Marias, não é? Estarmos lá, e não é só mulheres, não, homens também, todos ali Porque que tem câncer de estão mama, é isso. envolvidos, né? Eu conheço pessoas da minha família que lutam. Lutaram e estão lutando, estão bem. Eu tenho uma prima que mora nos Estados Unidos, 2004 foi diagnosticada. Ela está bem, né? Tratou e tem lutado. E claro, tudo isso por causa de um diagnóstico precoce. Precoce. Foi muito interessante sua colocação. Existe uma diferença muito grande nos Estados Unidos e no Brasil. A quantidade de casos avançados nos Estados Unidos é muito, muito pequena. Por quê? Porque eles têm acesso fácil à mamografia. Estou Por isso que entendendo. dificilmente uma mulher lá perde a mama A questão da e a grande mutilação, parte né? não morrem também. Exatamente. Eu queria só lembrar um detalhe lá nos Estados Unidos também. Essa questão das Marias aqui tem uma razão muito forte de ser. Um pesquisador nos Estados Unidos descobriu uma droga. E existia uma pessoa que estava desenganada. Ela estava desenganada. E o que foi que aconteceu? Aquela pessoa, as coisas divinas que acontecem dentro da medicina, né? Um Certeza. cientista, não sei por que, ele vai, descobre uma coisa, e aí ele usou para esta mulher que estava desenganada, ela estava, vamos supor, no interior lá, e não, ele fez a primeira ligação, ela não quis vir, disse que ela estava morta, não ia, fez a segunda, enfim, ela resolveu vir. Quando ela veio, fez uso da droga. Ela viveu por mais de 30 anos. Isso é Gente, uma bênção dentro da medicina, com para mostrar certeza. o quanto é importante a gente realmente Uau. crer nesse movimento e crer na força divina. Amém. Interessante, o senhor mesmo puxou essa pergunta que eu ia falar com a palavra que o senhor falou aqui sobre a força de Deus. Divino é o nosso Deus. Como é que o senhor encara essa questão do poder da fé quando a pessoa está diagnosticada, sabe que está lutando? Como é que o senhor acha? Acha não, como é que o senhor crê que a fé também vai ajudar, vai auxiliar a fé em Deus, a fé da cura, do milagre, né? Deixa eu só te falar uma coisa. Assim, quando estava vindo para cá, ontem à noite eu estava agitado, pensando como é que essa entrevista vai se desenrolar? Será que nós vamos conseguir passar exatamente a mensagem que eu quero? Eu diria o seguinte: nós tivemos a felicidade, como um facho de luz também, de você ter sido iluminada, de ter colocado a questão da sua parenta, e nós entramos na questão da fé. Amém. Existe um livro, por sinal científico, chamado O Gene de Deus. Uau. A genética. Interessante.
o gen de Deus, aonde ele mostra que a questão da fé é fundamental para a sobrevivência. Então, hoje, você olhar para uma pessoa e dizer assim, é bíblico, a fé move montanhas. É verdade. Então, assim, não tenha dúvida que as pessoas que creem têm muito mais chance de vir a sobreviver, e se não conseguir levar por muito tempo, a qualidade de vida das pessoas que creem é infinitamente maior do que aquelas que não creem. Então, creem. É fundamental a crença. Porque a fé também, ela gera a esperança. Ah, e é a pior coisa alguém viver sem esperança. Ah, sem dúvida. Da depressão, da vontade de não querer viver mais, porque perdeu a esperança. Então, eu acho que uma das facetas da fé é a perseverança, a pessoa persevera com mais, não é, mais força, e ela tem aquele algo mais especial que é a esperança, porque a fé traz justamente essas características, né? Você persevera, você espera, e você não espera em vão, porque Deus é real. Eu sei que o senhor, como médico, deve ter presenciado já fatos onde o senhor viu ali algo que estava desenganado e que houve uma cura, houve um milagre, houve um prolongar de vida, com certeza, né, doutor? O senhor já presenciou isso? Eu vou lhe dizer uma coisa, eu me sinto até inseguro que quando eu terminei o curso de medicina, a gente tem uma sensação que nós somos deuses. É assim, um deus, a gente acha que... E as próprias pacientes, eu aprendi muito com as minhas pacientes. Que lindo. A gente aprende e continua aprendendo até hoje. Que lindo. Pessoas que você dizia assim, que você determinava como se fosse um Deus. Olha, esse caso aí só é só Deus. Daqui a 6 meses ela não tem mais chance nenhuma. Tá? E muitas delas estão vivas até hoje. Que coisa. Olha, obrigada pela humildade, obrigada pelo senhor falar isso, porque às vezes... As pessoas, por conhecerem tantos os fatos e conhecer a medicina, né, ser um médico, mas é bom ver que tem limites, né? A inteligência humana, sem a dúvida. Capacidade humana. Sem dúvida. Chega um momento que é só Deus mesmo naquela situação que pode trazer realmente esperança, alento e cura. Né? Você sabe que minha relação com minhas pacientes é uma coisa que é muito clara entre eu e elas. Uhum. Ela vem a primeira vez comigo, que eu identifico o câncer, eu paro o consultório para nós conversarmos um pouquinho. Que beleza. E aí é que eu recorro à questão da crença. Porque naquela hora, ela vai ficar só. É o encontro dela com a sua crença. Com certeza. Depois que ela vai buscar os familiares, mas primeiro é ela e a crença dela naquele momento. É verdade. Então a gente tem que confortar essa pessoa. Com certeza. Nessa hora. Você sabe que dentro da própria medicina existe uma coisa muito, muito interessante. Se diz assim, que quando você não puder mais curar, quando você não puder mais aliviar uma dor, que você tem uma obrigação de pelo menos confortar aquelas pessoas. Então isso é fundamental, esse conceito para nós dentro da medicina. Com certeza. E também é uma coisa muito humana, né, doutor? Porque às vezes as pessoas chegam no médico e falam, mas é uma ciência, e os médicos são culpados, e você vê aqui uma pessoa tão humana. Então, a sociedade amazonense já conhece o doutor Gerson Mourão, tive essa honra de conhecê-lo já há muito tempo passado, e nós estamos aqui muito felizes com esta contribuição do senhor aqui esta manhã conosco, porque esse programa chega a muitas cidades, não só aqui no Amazonas, em Manaus, como também no interior do Amazonas e cidades do Brasil. Então é muito bom hoje as Marias, né, eu sou uma delas também, estarmos hoje ouvindo, estarmos vendo uma pessoa que além de ser um profissional médico, presidente do Conselho aqui Brasileiro de Mastologia no Amazonas, mas também uma pessoa que é humana, pessoal, para mostrar para você que é algo que se você hoje está encarando, você pode colocar a sua fé em Deus, continuar o teu tratamento, sabe? Tem vida, tem possibilidade, com certeza, de prolongar e de cura também, quando se há a prevenção, o diagnóstico, num tempo que se possa fazer algo também. Ainda há tempo de eu fazer uma passagem? Com certeza, com certeza. Eu estava no SECOM, o SUS, o Serviço Público, e chegou uma paciente comigo, ela era, não sei se ela era evangélica, não me lembro bem. Uhum. E ela chegou comigo e disse assim, olha, a senhora está com câncer e a senhora vai ter que fazer o tratamento. Eu disse, não, de jeito nenhum. Eu não vou fazer o tratamento e Deus vai me curar.
E aí, ela falou isso. Ela falou, Deus vai me curar. E eu digo, não, peraí um pouquinho. Faça o seguinte, como é o nome do pastor da sua igreja? Aí, fulano de tal. Eu digo, então faça o seguinte, leve um bilhetinho meu para ele. E depois eu vou contar essa passagem, porque a pessoa, quando ela escuta a palavra câncer, a primeira coisa que ela faz é negar que ela está com aquela doença. É um processo psicológico. Ela nega, depois ela cai no arrependimento e, por fim, ela termina aceitando que ela tem um câncer. Se você não tiver capacidade de identificar aquele momento de negação, você condena essa palavra. Então, vai embora. E o que foi que eu fiz? Eu mandei um bilhete para o pastor. E ela, depois de 15 dias, voltou e me disse uma coisa. Doutor Gesso, o pastor lhe mandou aqui o bilhete e me convocou para eu voltar aqui com o senhor. O que, que ele disse? Ele me falou o seguinte, que o senhor vai fazer a sua parte e Deus vai fazer a dele. Que sábio, né? Foi muito sábio muito e essa sábio. Mulher está curada hoje em dia. Que coisa não boa. Perdeu a mama, contrariamente a outras pessoas que abandonaram, foram embora, quando voltaram já era tarde. Uau. Então, assim, eu não me lembro quem foi esse pastor, mas, assim, foi uma bênção, eu diria isso, nesse dia, e um aprendizado muito grande para todos nós dentro da instituição. E sabedoria das duas partes, né, doutor? O senhor enviar esse bilhete para o pastor dela, exatamente. E também o pastor ter a sabedoria de ver que pode se conciliar o tratamento. Essa minha prima, acompanhada do começo até hoje, ela está sendo, teve uma pequena questão de... quase uma ameaça de metástase, e ela foi lá e tratou. Então, uma pergunta para o senhor. E aí ela, claro, tudo com essa orientação. Então, hoje, nós estamos aqui conciliando o poder da oração com o poder também da medicina. Nós vamos terminar daqui a pouco, mas tem uma pergunta aqui para o senhor, uma colocação, o senhor pode responder? Não, eu queria agora só dizer uma coisa. Eu queria agradecer ao pastor Jonas Câmara e o Tiago Câmara, assim, pela força que eles estão dando a esse movimento, que desde 2001, quando eu precisei fazer um movimento sobre a questão do câncer dentro do Brasil, dentro do Estado, eles, a rádio, tanto a rádio como a TV Boas Novas, foi assim, de uma importância muito grande para nós. Coisa boa. E por isto é que eu recorri novamente, e por isso mesmo é que está sendo a primeira televisão que está veiculando e dando espaço para a gente falar sobre essa doença. Então, muito obrigado a eles. Que coisa linda. Parabéns ao pastor Jonas Câmara, dúvida, né? Um trabalho social Câmara, que eu posso que coisa fazer linda. Esse testamento. Isso é porque é um povo aqui, a Boas Novas e uma TV ligada com o coração de Deus. E Deus ama as pessoas e ama o bem-estar delas, a saúde. Porque sem dúvida. Bem-estar bem maior. Envolve a nossa... Porque saúde não dá para se comprar, né? Não dá para se comprar. Você pode no shopping comprar muita coisa. Agora, comprar nem saúde, nem felicidade. E nem felicidade. E nem paz. E nem paz, tem razão, nem paz. E nem alegria. Eu só quero dar aqui o último toque. E por falar nisso, isso tem relação também com câncer. Exatamente. Essa angústia que você vive, essa busca pelo consumismo, corrupção, tudo isso que você põe... A insatisfação que você põe em sua cabeça num travesseiro, pô, isso... Não vou dizer que causa, mas ele concorre junto com outras coisas com ao desenvolvimento de muitos casos. O estresse, muitos sentimentos assim de... Isso mesmo. Até a falta de perdão. De perdão. A ira. Esse é o pior mal que a pessoa pode carregar dentro dela. Poxa, olha É não ter capacidade de perdoar. Isso gera dentro da gente uma angústia, uma coisa que você não imagina. Olha o perdão, só, gente, aqui nem a pastora falando, aqui é um médico falando que algo que já está na Bíblia, que fala também a questão do perigo, né? Exatamente. Ter da nossa vida, de separar-se de Deus, mas também dos resultados aqui agora, da ira, da raiva, exatamente, daquilo que vai corroendo, do rancor, que a falta de perdão, ela gera ressentimento, rancor, raiva, todas essas coisas, né? Doutor, acho que nosso tempo estourou, mas é uma alegria tê-lo aqui com a gente hoje. Muito obrigada pela tua presença, pelas palavras. E só quero dizer algo aqui para o pessoal. Dia 28 é um feriado aqui em Manaus. Feriado do Dia do Servidor Público. Então não tem como você falar, estou ocupado, é um feriado. Então você vai se juntar, eu vou estar lá, procurar estar nessa caminhada que nós aqui estamos dando o nome de marcha. E nós vamos estar ali, fortes, juntos, unidos, tá bom? Para dizer que tem solução, que tem a nossa mente está aberta, certo? Para essa conscientização e também a prevenção precoce, tá bom? As suas últimas considerações, doutor Gerson, pode falar. Eu acho que é assim,
Eu fiquei muito feliz pela ajuda que você me deu em conduzir um pensamento que eu não pensei que chegasse a esse ponto. Quer dizer, até Amém, coisas que estavam que dentro da bom. Bíblia apareceram aí, que se a gente tivesse tido nem um Amém. acerto sobre o que nós íamos discutir. Então, eu acho que Amém. eu só tenho a agradecer e pedir a Deus que a gente consiga realmente mostrar dia 28, às 18 horas, na Ponta Negra, para que nós viemos. Nós estamos aqui para mudar a história do câncer de mama. Obrigado. Que lindo. Amém. Só posso dizer isso. Amém. Nós vamos agora para o nosso breve intervalo. No próximo bloco, eu tenho uma palavra de ministração sobre a questão da falta de perdão, de atitudes na nossa vida que não trazem bem para nós, só nos levam às enfermidades, às tristezas, a coisas que não são boas, tá bom? Uma sequência do que falamos aqui. Nós vamos rapidamente para o aqui para intervalo. escutar. Pode, claro. Pronto. Você pode ficar para interagir também. Então, nós estaremos agora dando uma pequena parada aqui. Daqui a pouco mais, nós voltamos com você.